Oi, amigas. Oi, cromado, meu coração, tudo bem com vocês? Apara no meu coração, eu vou gravar mais um vídeo pra vocês. Gente, que vídeo que eu vou gravar? Gente, eu tô na casa da minha irmã, amada do meu coração. Ó, vocês falaram quando eu sair é pra mim gravar o turno da casa da minha irmã. E, gente, quem não faz isso? Pra gente. Mas no meu coração, eu vou gravar o vídeo. Eu vou gravar. Amado do meu coração, eu vou gravar o vídeo. Então, já deixe o seu like e acompanhe o vídeo aí. Gente, eu vou tentar pisar na câmera ali, que ela não veja. E vou falar tudo pra ela. Então, amado do meu coração, já deixe o seu like. Eu quero 80 mil likes. Meta. Gente, eu vou postar um vídeo. Quando eu postei pra vocês, eu falei que eu ia postar. Tá, gente, como que eu postei? Eu falei que eu ia postar um vídeo. Sim. Como que eu ia postar, mas meu coração? Eu falei que eu ia postar uns vídeos que eu tô na casa da minha irmã. Então, gente, eu vou aproveitar que eu tô na casa da minha irmã e não tô na casa da minha mãe. Eu vou falar uma notícia pra vocês. Meu pai tá aqui, gente. Gente, meu pai tá trabalhando aqui, não vou falar bem baixo, porque senão ele vai me xingar. Oi! Não! Tô aqui. Meu Deus, que salvo. Tô ferrada. Amada do meu coração. Gente, nós vamos mudar uma casa. Porque meu pai comprou uma casa. Meu pai não comprou uma casa, gente. Meu pai, a gente vai mudar. Porque não deu certo a casa. Né? Ia ficar. Então, gente. Eu vou mostrar o turno na casa 9 e meu quarto. Então, já deixe. Ai, gente. Eu vou no banheiro. Então. Gente, eu vou no banheiro e já volto. Pera aí. Gente, eu vou mostrar só o banheiro. Ó, gente. O banheiro, só no banheiro. Ó. Só no banheiro. Já volto. Pera aí. Puxa. Eu já tô gravando.
Então, já voltei a mais uma criação. Gente, eu tava fazendo um negócio. Já voltei. Eu saí aqui rapidinho. Aí depois eu deixei o celular aqui e saí. Gente, como dá pra vocês verem, eu tenho... Gente, arrumando meu quarto. Gente, eu vou gravar arrumando meu quarto. Se vocês não sabem... Vocês não sabem. É tipo isso, gente. Deita aí no chão. Tem um cochilo. Você já sabe a folia que eu tenho. Eu vou tentar filmar a casa inteira pra vocês. Gente, eu não vou gravar a casa porque tá uma bagunça aqui na casa da minha irmã. Então eu não vou filmar porque olha a bagunça, gente, Jesus. Brincadeira, sei tudo, eu não vou filmar. Gente, olha meu look de hoje. Ó, cabelo solto, cabelo bomba. Ó, blusinha, outra blusa. Ó, sapatilha e uma calça. Porque aqui meu rosto é muito frio. Então, amado meu coração, já deixe o seu like e acompanhe o vídeo aí. Eu gravo. Amado meu coração, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês querem assistir, vai aí, vai no YouTube, entra no YouTube rapidinho e veja meu vídeo. Se vocês não verem, eu não vou gravar mais vídeo nesse canal, vou gravar no canal Report. Gente, eu vou gravar no outro canal que eu vou fazer. Então, corre rapidinho lá e já deixe o seu like e acompanhe o vídeo aí. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Porque, gente, já sabe, né? Eu vou encerrar o vídeo. Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Então...